Olha, Unidos do Bairro Educador aí, gente. Hoje vamos conhecer um projeto novo que faz parte do programa Bairro Educador, que acontece em 12 comunidades de Florianópolis. É a Escola de Samba Mirim. Acompanhe com a gente no .org que começa agora. Tudo é mais colorido no meu bairro, meu reino de fantasia. Este foi o tema escolhido e escrito pelo carnavalesco e oficineiro de artes do programa, Rafael Soares. O enredo fala sobre a trajetória do programa Bairro Educador e do impacto positivo que ele causa na vida dos estudantes e das comunidades, remetendo a um reino de fantasia, onde há alegria, diversidade e igualdade para todos. O Rafael trabalha com carnaval há cerca de 30 anos e a ideia de fazer acontecer uma escola de samba mirim, logicamente, fez os olhos brilharem, a mente acelerou. Como é que foi o processo, Rafa? Então, depois de tanto tempo trabalhando com carnaval, ver essa possibilidade de através das crianças, perpetuar essa arte que, às vezes, é muito desvalorizada e sofre muito preconceito também, não tinha como negar ter mais essa empreitada na vida, mesmo a gente trabalhando já com carnaval, com as escolas de samba adultas, né? Todo mundo sabe que é um trabalho que não é só fevereiro, é um trabalho de um ano inteiro, mas é essa possibilidade, assim, de passar essa arte para crianças que às vezes nunca nem tiveram nem assistiram um desfile, e elas descobrindo como é feito, o que dá para ser feito e a quantidade de trabalho que pode gerar o carnaval, não tinha como negar, como eu falei. Então foi um convite que hoje eu avalio como um presente que eu recebi. E o interessante é que você usou o espaço que você já tem, que você ministra uma oficina de artes, isso. Você usou esse espaço para trabalhar essa questão do carnaval, inclusive as crianças colocaram a mão na massa, produziram as próprias fantasias. O que mais importante desse desfile foi isso. Tudo que as pessoas viram foram feitos pelas próprias crianças. Eu fiz o molde e elas copiaram, então eu até falava assim, ó, não esperem a perfeição, porque primeiro que não é uma competição, e é para todo mundo ver que foi feito por crianças. Então, tipo, é um quadrado, sai um pouco torto, não tem problema. A intenção foi feita e eu acho que foi por isso que encantou mais, por ter sido feito por elas e ter sido mostrado também por elas. Como é que foi, na prática, o interesse delas? Como é que você avalia, assim, a participação mesmo? Primeiro foi aquele espanto, assim, a gente vai fazer coisa de carnaval, mas aquela coisa da data, né? Mas a gente tá em julho, falar de carnaval... Carnaval é só em fevereiro! Aí eu expliquei para elas, assim, ó, vocês vão ver pelas etapas do nosso trabalho que a gente precisa começar o quanto antes, que são muito detalhes, e lá no fim é que a gente vai montar tudo isso. Então, hoje elas entenderam, porque tanto tempo cortando coisa... riscando peças para hoje, para aquele dia do desfile acontecer, tudo montado e aquele conjunto. Teve alguma resistência no sentido assim, mas isso eu não sei fazer, mas eu nunca fiz? Isso sempre tem, mas tipo, com a paciência que a gente tem que ter, a gente conseguiu contornar essas dificuldades, assim. E mesmo quem até hoje diz que não gosta de carnaval, mas gostou de fazer e quis participar de alguma forma. A iniciativa de criar uma escola de samba mirim tem como foco o resgate cultural que o programa proporciona aos estudantes, além de possibilitar a integração de todas as comunidades em que atua. Heloísa faz parte da ala das baianinhas. Eu quero algo legal, diferente, e eu gosto bastante disso. Já nos ensaios, eles mostram que tem samba no pé. Tudo é feito com muita dedicação e capricho. Cheios de expectativa para o grande momento, desfilar na passarela Negro Querido em Florianópolis durante a abertura do desfile das escolas campeãs do Carnaval 2024, com direito à formação de escola de samba profissional. Luan está empolgado na bateria.
Eu, a oficina que eu faço hoje em dia, a coisa é só a percussão. Mas antes eu fazia taekwondo e grafite. Mas agora eu tô só na percussão. É, eu escolhi a bateria também porque tem pessoas da minha família que são da bateria da Protegidos. E aí eu vou desfilar também na Protegidos, tudo e aqui. Jennifer é porta-bandeira, juntamente com o parceiro Arthur, que foi sorteado para ser o mestre-sala. Eu ficava em casa e eu tava entediada, eu vim pra cá. A minha primeira atividade que eu fiz foi dança. É, a minha professora de dança me escolheu, porque é legal, aí você desfila no carnaval. Agora a gente vai conhecer um pouquinho mais sobre o Bairro Educador. Começou em 2019, né, Bruno? Exatamente. O programa Bairro Educador ele começou em 2019 como um projeto de governo. Ele começou com uma sede apenas. A primeira sede foi lá no Monte Cristo, na região continental. E depois foi no início da pandemia as atividades foram suspensas, no início de 2020. E 2021 voltou num novo formato, com 4 sedes espalhadas pela cidade. Seriam elas, na época, o Monte Cristo, o Morro do Mocotó, Morro da Mariquinha e Monte Verde. Depois, em 2022, devido à demanda, à grande procura e o sucesso do programa, a gente passou a atender 12 comunidades em todas as regiões da cidade. Então, hoje, a gente atende 12 comunidades, 2.400 estudantes sendo atendidos diariamente no contraturno escolar. A proposta é muito forte de dar oportunidades para transformar. E a gente sabe que transformando a pessoa, os reflexos vão acontecendo de transformação nas comunidades, né? Exatamente. A gente acredita que através da educação, a cultura, o esporte, o lazer e a cidadania e a ocupação dos espaços antes ociosos, a gente consegue ter essa transformação na cidade e o impacto ele não é apenas na vida das pessoas que são atendidas pelo programa. Ele tem um impacto em toda a sociedade, né? E a gente vai vendo assim, a revitalização dos espaços, a ocupação desses espaços, a transformação que a gente trouxe para dentro das comunidades, onde antes os locais ociosos, mal ocupados, escuros, cinzas, hoje estão cheios de vida, cheios de cor, ocupados pelas crianças, pelas famílias. E isso, quem vive o dia a dia dessas comunidades já percebe essa transformação. E a sociedade, de um modo geral, vai percebendo aos poucos a transformação, porque aquelas crianças que nasceram em comunidades vulneráveis hoje têm uma opção de escolha. Hoje elas têm um leque de oportunidades e o Bairro Educador ajuda a ampliar os horizontes delas. Então elas têm acesso a uma infância, todos os direitos garantidos, uma alimentação de qualidade, que a gente se preocupa muito com a alimentação dos nossos estudantes, o uniforme que eles recebem, os equipamentos que eles recebem para as práticas esportivas e todo o material que eles utilizam, permite que eles exerçam a sua cidadania de forma plena e ajuda na formação integral desses estudantes. Então isso é importante porque é o recurso público sendo investido nas comunidades vulneráveis, nos locais onde mais precisa e dando mais opções para que essas crianças possam realizar os seus sonhos e que elas tenham as ferramentas necessárias para que esses sonhos se realizem. Quais as principais oficinas? Eu sei que são muitas, mas quais as oficinas que você destaca que são oferecidas para elas? Bom, a gente tem mais de 40 oficinas, né? São diversas modalidades esportivas, tem a oficina pedagógica, a gente também tem um trabalho psicossocial dentro do programa Bairro Educador, com psicólogos e assistentes sociais. Dentro do Bairro Educador a gente tem a oficina das emoções, que é uma oficina que trabalha de forma coletiva, ajudando na saúde mental, ajudando as crianças a identificarem suas emoções e aprenderem a lidar com elas. E, bom, enfim, judô, karatê, jiu-jitsu, futebol, basquete, skate, surf, a gente está numa ilha, a gente dá acesso ao surf, as crianças têm material, têm prancha, roupa de borracha, lycra, tudo que um surfista precisa, a gente fornece para que essas crianças se desenvolvam. Além de tudo, tem as nossas oficinas de passista, de percussão, tem a oficina do boi de mamão, que tem um destaque bem grande, a gente foi representar Florianópolis no maior festival de folclore, então são diversas oficinas que dão esse protagonismo aos estudantes, né? A gente tem dentro dos nossos valores a educação com afeto, e o estudante como protagonista. Então, o amor que os profissionais que trabalham no Bairro Educador colocam no seu trabalho, no dia a dia, o protagonismo que essas crianças têm, seja num campeonato de judô, de jiu-jitsu, ou numa passarela de samba, como a gente vê acontecendo agora. Você falou da questão da importância da cultura e o carnaval entrou com tudo agora, caminho sem volta, né, Bruno? Um caminho sem volta, né? O carnaval é a maior manifestação cultural do Brasil, é um espaço extremamente democrático, inclusivo,
tem todo um contexto histórico, né? O carnaval traz no seu enredo a história, seja de uma comunidade, uma história do nosso país, do nosso povo. A gente tem muita representatividade. A gente sabe também que na avenida a gente não distingue cor, credo, classe social. Ali todo mundo é igual, todo mundo está ali para ser aplaudido, todo mundo está ali para se expressar, para poder ser quem realmente é, sem julgamento, sem falso moralismo, enfim. Sem rótulos, sem, né? Sem rótulos, uhum, exatamente. Uhum. Então a gente criou a Escola de Samba Mirim, né? Desde 2023 a gente vem trabalhando nisso, as crianças estão adorando, assim, é um caminho sem volta realmente. A gente estreou na passarela, no desfile das campeãs do Carnaval de Florianópolis esse ano, com mais de 400 crianças desfilando num momento único, um momento ímpar para a nossa cidade, um momento que vai ficar marcado na história, mas que é só o começo de uma nova história que está sendo escrita, que a gente vai desenvolver ainda mais a nossa Escola de Samba Mirim. E a gente acompanhou os alunos no grande dia de estreia na Nego Querido. Todas as 12 sedes do programa participaram. Cerca de 500 estudantes com idades a partir de 7 anos passaram pela passarela, sempre orientados de perto pelos colaboradores e oficineiros. Foi tudo muito novo, mas eu dou nota 10, principalmente para essas crianças, porque elas mostraram que são sambistas, mesmo elas não sabendo que são. Muitos talentos nasceram ali. Com certeza. E eu pude descobrir talentos incríveis, assim, do desenho, da escrita. Acho que as escolas de samba da cidade podem ter certeza que, para o futuro, terão grandes aderecistas aí para uma mão de obra nova, assim, para a gente construir também o Carnaval de Florianópolis. Nova geração sendo bem preparada. Com certeza. E esse também era um dos objetivos, porque as escolas já estão envelhecendo. E a gente precisa dessa mão de obra que, às vezes, é muito escassa na cidade. Então, abrindo a mente para essas crianças, eu acho que a gente, com certeza, também está gerando frutos para o futuro. Esse é um objetivo de arte e educação, onde a gente traz o protagonismo das crianças para o maior palco da cidade, que é a passarela do Samba Nego Querido, mas com uma importância muito grande, que é a importância da integração, não só da inclusão, mas da integração, onde todas as comunidades vão se integrar naquele momento único, naquele momento, inclusive, assim, inédito na nossa cidade, com um propósito, que é esse propósito de educação, de cidadania, de respeito à multiculturalidade que temos no nosso país e, acima de tudo, a valorização do desfile das escolas de samba, também como um patrimônio cultural da nossa cidade. Através da arte, as comunidades se integram neste momento de alegria e muito aprendizado. Eu gostei bastante da bateria, da letra em si, e também de poder conversar, né, com meus amigos ali do lado, quando a gente ficava ali parado de vez em quando, que eu parava um pouco para descansar. Foi a primeira vez que eu entrei numa escola de samba e foi muito legal. Eu fiz essa fantasia, achei muito linda. Fiz essas partes aqui, esses decotes, eu fiz esse. Eu já desfilei no Rio de Janeiro, mas em Florianópolis é a minha primeira vez. O programa .org termina aqui. Até o próximo programa.